Ai, meu. Um Cedric Simon assim é uma vida. O gato não conseguia. Tony Não conseguia. Kroos, Já o Trippier terrific consegue. tackle. Consegue porque é A um chance monstro. to break Vamos, away eu now on tento. the counter. Não. Ai, meu Deus do céu. Ai, Stop Santo Pai, tem squandering misericórdia. possession. Tem misericórdia de mim. Tem Aaron, ball misericórdia? forward. Sofri. Sofri aos A chance 92. these situations Sofri aos through. 92, estava a mandar He aquela a 3 goes. igual. Tá, não, isto é Now then, ridículo. looking to A get ganhar forward from 3-0. this position. 3-0. 3 igual aos 92. Isto Son, é Son, ridículo. tem Este misericórdia so jogo é far. We've ridículo. seen some lovely Este jogo é football. ridículo. Ridículo este jogo. Este jogo é Players completamente deploy the anormal, mano. Este jogo strength é ridículo, mano. into a dominant É tipo, não position, vale a pena, but mano. Não you vale a can't pena, really mano. see them 3-0. messing it up. Aos 70 e tal marca-me o 3-1. Pronto, está Bruyne feito. must have taken 3 his eye off igual. the ball. Manda-te calar, mano. Trying to turn over the play here. E merecia, estás a ver? O gajo merecia, mas eu estou-me a cagar, mano. Eu tinha que ganhar este jogo, mano. Foda-se, ridículo, mano. Como é que tu perdes um jogo 3 a 0? Como? Como?